Matias Rossi. A partir de agora, a luz vermelha está apagando. É pé para baixo, é velocidade para cima. E está aberta a segunda etapa da Stock Car Pro Series, aqui em Goiânia. E o Rubinho já larga muito bem. Para manter ali a primeira posição, César Ramos vai pulando para ser o segundo, deixa o Matias Rossi por fora. Corre o risco até de perder a posição ali para o Ricardo Zonta. Largou muito bem o Rubinho, muito, muito bem. Largou bem, você já vê aí o Gabriel Casagrande indo para cima ali, tendo que segurar. Ai, já tem toque. Gustavo Frigoto, Beto Monteiro. A turma do fundão lá não se deu bem não, Frigoto e Beto Monteiro. Opa, tem mais, tem mais, tem mais. Ai, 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 forte, voou pedaço de carro. Ai, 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 ai. Não, foi nada não, ali ó. Será que é só a placa? Foi só a placa, tomara, graças a Deus. Que seja só a placa. Aqui ó, Felipe Massa com o Átila. O Átila vai pra fora da pista, pega ali a placa da Betway. Tá na pista o safety. Pelotão vai todo passando aí, nós estamos com o safety car na pista. Agora a largada, nada, né? Eu não tô vendo o Gimenez ainda. Eu vi uma queima de largada, vamos ver se confere. Ó, a luz vermelha ainda tá acesa. Tem alguém que tirou o carro antes ali. Nas primeiras filas, ó, acho que foi o Zonta, hein, que tirou um pouquinho para dentro, um pouco antes ali, o Ricardo Zonta. Nessa imagem por cima a gente vai observar. Um dos envolvidos foi o Gianluca Petekoff, acabou de entrar. E essa imagem que a gente está mostrando agora é a que os comissários estão olhando para ver se teve efeito, o efeito elástico, né? A partir de agora sim, é green, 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 tá valendo a partir de agora. Relargada de prova para Stock Pro Series para você aqui. No autódromo de Goiânia. Assim, botando por dentro no Tony, olha que beleza. Uma bela ultrapassagem que vai tentando fazer aí o Nelsinho. O Tony vem pra cima dele. Só que fica com o lado de fora da pista, a curva é extensa. Fica mais preocupante aí a curva pro Tony Canaan. Olha a informação que vai chegando aí. Ricardo Zonta com drive-thru por queima de largada. Aquilo que a gente observou, que você observou muito bem. Os comissários deram uma olhada lá nas imagens todas das câmeras da Intelbras. E confirmaram a queima de largada do Ricardo Zonta. Tá aí, portanto, vai ter que cumprir o drive-thru Ricardo Zonta. Enquanto a gente viu ali o Renato Braga escapando também, indo pro jardim. E o Daniel Serra, que largou em 34º, já é o 23º. Já vai. Olha o Kodaí num ponto perigosíssimo, hein? Nossa senhora, sai daí, Kodaí. Sai daí, Kodaí. Rapaz, olha o lugar que ele foi parar. Bem no topzinho ali da junção. E safety car lá com o carro do... Por conta do carro... Ixi, será que o Zonta vai ter que cumprir de novo essa posição? Eu acho que ele entrou antes, né? Porque ele não recebeu placa do safety. O safety, a placa de safety vai dando, sendo dada aqui no PSDP. Se deu muito bem. Exatamente. E aí já tem toque no carro do Ricardinho. Alguém acertou a traseira do carro do Ricardinho. Será que foi aquela disputa com o Rafael Suzuki? Não, o Rafa Piquet, tá com o carro inteiro aqui na frente, ó. É, tem que achar alguém que tá com a frente avariada aí, aparentemente, né? Essa curva aí onde o Rubinho tá, tem um posto ali, ó. Cadê a bandeira agitando? Tá ali! Green, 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 green! A bandeira tá agitada, Rubinho da pé vem pra manter a primeira posição com César Ramos em segundo. Que aula de largada que ele tá dando, né? É bom pra gente filmar, aprender, né? E pra muito piloto enxergar o que tá rolando aí também pra aprender mais um pouquinho. Com Rubens Barrichello. Aula de relargada, relargou muito bem, de novo. E aí você vê o Casagrande ali com o Denis Navarro também já brigando por posições. Casagrande é o décimo, Denis Navarro é o 11º. No meio deles ali, ó, vem o Thiago Camilo tentando ganhar um espaço, já vem colocando por dentro, esparrama tudo ali o Tony Canaan. Quase vai pra grama. Thiago duela com o Denis Navarro, fica por dentro, vai ter a vantagem pra ganhar a posição. Tenta pegar uma carona por ali o Marquinhos Gomes. Olha o Massa também se defendendo do Gaetano. Com o Gaetano de Mauro, Massa com o Gaetano de espaço aqui do lado de dentro ali do anel externo. Ele tem um bump altíssimo, né? O carro rampa e olha só o Denis Navarro. Foi com tudo ali pra cima da zebra. Acaba perdendo posições o Denis Navarro. Você vai acompanhando junto com a gente. E tá usando o fanpush ali o Suzuki, hein? Vem com o fanpush acionado o Rafael Suzuki. Lembrando que o fanpush você pode acionar logo em seguida do push normal, sem delay. E ele ganha a posição por ali, faz a ultrapassagem dupla para cima do Bruno Batista, para cima do Júlio Campos. E a melhor volta dele em 52.89, o Rubinho agora tá andando na casa de 50 cravados. E o Suzuki aí, na disputa com o Júlio Campos, tá bonita demais essa briga. O Julinho vai tomando a frente ali do Suzuki, Suzuki não tira o pé não. Quer a posição, quer ganhar posição na pista. O Júlio Campos vem acelerando, passa na frente do Suzuki. O Bruno Batista vem logo ali atrás tentando achar um espaço também. O Julinho se defende. E haja sujeira nessa pista aí.
que tá pintando na tela pra galera agora aqui, ó. Drive-thru por utilização de potência extra antes da primeira volta do Matias Rossi. A reta aqui de Goiânia, o Rubinho, com uma baita de uma vantagem pra César Ramos. Lá vem ele, o rei de Goiânia, mais do que nunca, Rubinho Barrichello. Pode chamar o Macineiro, pode aumentar a estante pra colocar o troféu de vencedor da Corrida 1 da Stock Pro Series. Aqui em Goiânia, Rubens Barrichello, para garantir a sua 19ª vitória na Stock Car Pro Series. Simplesmente a 7ª vitória dele aqui em Goiânia, Rubens Barrichello. Simplesmente sensacional, Rubinho. Aspen Anderson, da VP. VP da Vibra Energia, para entregar ao terceiro colocado, Aspen Anderson, entrega para Julinho Campos. Tá aí o pódio da corrida 1. Henry Soares, da marketing da Toyota, entrega para o segundo colocado, César Ramos. E eu convido o secretário de Esportes e Lazer do Estado de Goiás, Anderson Rodrigues, para fazer a entrega ao vencedor da corrida. E o vencedor da corrida é Rubinho Barrichello. Aí o prefeito. É o prefeito de Goiânia. É o prefeito de Goiânia, Rogério. Vamos para a inversão do grid. Pegamos o Rubinho Barrichello aqui da primeira posição, colocamos em décimo, trazemos o Denis Navarro de décimo para primeiro, fazemos a troca do César Ramos com o Gaetano de Mauro de segundo para nono, fazemos a troca do Júlio Campos com o Nelsinho Piquet de terceiro para oitavo, e aí a gente faz a troca do Rafael Suzuki com o Bruno Batista de quarto para sétimo, e a troca do Gabriel Casagrande com o Thiago Camilo de quinto para sexto. E você vai ter então a primeira fila com Denis Navarro e Gaetano de Mauro, a segunda fila com Nelsinho e Bruno, a terceira fila com Thiago e com o Casagrande, a quarta fila com Suzuki e Júlio Campos, e a quinta fila com César Ramos e Rubens Barrichello. O giro vai lá para cima, a luz vermelha tá ali, ela vai se apagar em instantes, e a partir de agora tá valendo. Pé para baixo, velocidade para cima, aceleramos juntos com a segunda corrida dessa segunda etapa da Stock Pro Series. Denis Navarro vai mantendo a ponta, o Gaetano ficou um pouquinho, corre o risco de perder ali a posição para o Nelsinho Piquet. O Denis deu uma segurada, o Navarro aproveitou o Gaetano para dar uma estilingada ali na frente para tentar por fora aqui na curva 1. O André Moraes Júnior vai saindo de boxe nesse momento. O Denis Navarro vem para recuperar a liderança de prova lado a lado ali com o Gaetano de Mauro. Olha a velocidade que essa câmera mostra pra gente, simplesmente sensacional. Medo, olha o poeirão. Ih, já tem poeirão de novo lá atrás. Só poeirão, graças a Deus. Tô vendo ali que o Matias deu uma escapada, tem pedaço de carro aqui na frente do... Voou pedaço de carro do Nelsinho. Voou, o Nelsinho tá ali, tem trio wide na zero. Uma linha de quatro agora, com a chegada ali. Ó o Camilo, ó o Camilo. Do Thiago Camilo. Que sensacional essa primeira volta, olha que imagem espetacular na sua tela. Denis Navarro por fora, Nelsinho vem pelo meio, Thiago Camilo vem por dentro, quem leva essa? Eles não se tocam, tem milímetros ali, agora teve o toque. O Thiago chega, atrasa a freada, deixa o Nelsinho com o lado de fora. Olha o Gaetano. Gaetano de Mauro dá um mergulho espetacular ali na tela. Que e beleza, o Gaetano, hein? Vem para ser o segundo colocado. Ai, Serginho Gimenez. Sai, que não medo. Volta pro asfalto, Gimenez. O André Moraes estava parado ali, ó. Que perigo, o pessoal do resgate escapou. Sorte que ele pegou a placa de isopor, né? Ele largou ali de quinto, tô vendo o carro do Casagrande lá para trás. Vamos só conferir, olha, olha sanduíche de Kaká. Ai, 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 ai. Sanduíche de Kaká com Diego Nunes. Ali na disputa também com o Guilherme Salas, e chega o César Ramos junto com ele. Simplesmente espetacular a Stock Car aqui em Goiânia. O Guilherme Salas sai um pouquinho ali à frente, vai duelando com o Diego Nunes. Olha o Serrinha. O Marcos Gomes fica um pouco mais atrás, tem gente escapando, é o Daniel Serra. Foi lá fora, tudo que tinha direito ali na curva zero, o Daniel Serra. E olha que legal, com essa confusão toda, o Felipe Batista subiu para sétimo. E do Barrichello já é o quinto colocado. E olha o Frigoto atravessando o meio do pelotão. Aí já destrói a frente do carro ali o Frigoto. Vamos ver se o Pedro Cardoso conseguiu escapar. Vamos de safety car agora, sim, com safety car.
Ele já vem dando o pé aqui, o Thiago Camilo. Vai pintar a bandeira verde para ele, já tá ali, ó. Green, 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 tá valendo. Relargada de prova aqui da Stock com a corrida 2. O Thiago Camilo faz uma boa relargada. Fez uma ótima relargada. E olha o Denis Navarro ali, ó. Se defendendo do ataque do Nelsinho Piquet. Passa todo mundo por aqui. Matias Rossi vai tentando uma recuperação ali na reta. Pra cima do Forest, você vê que o Daniel Serra tá ali lado a lado com o Matias Rossi. Você vê que o Massa vai pra cima do Felipe Batista. Felipe Batista vai pra cima do Ricardinho Maurício de puxa acionado. O Massa também vem com o puxa acionado. Aí o Felipe Batista leva vantagem, faz a ultrapassagem ali pra cima do Ricardinho Maurício. E de sobra, vai pra cima também do Bruno Batista. É briga de Batistas na pista agora. O Felipe vem por dentro, o Bruno vem por fora, os dois se tocam. Dá uma beliscada na zebra ali o Felipe. Consegue sair forte ali na curva 2 para ganhar a posição Felipe Batista. O Bruno tenta ainda um ataque. O Felipe vai se defendendo. E vai se mantendo um pouco à frente. Vai para a sexta posição Felipe Batista. Bruno sexto, Felipe o sétimo. Ricardinho oitavo. E olha o Guilherme Salas aqui por dentro. Meteu para fazer uma ultrapassagem tripla ali o Guilherme Salas. Para ganhar a posição do César Ramos, do Felipe Massa. Veio muito bem ali. Na ultrapassagem, o Salas segura aí, Suzuki. É o Suzuki. Aí sim, encheu de grama. A gente tem um tempo de restrição ao uso do push de 120 segundos, né? Então eles usam o push, ele apertou o botão. Agora apagou a luz dos dois. Apagou a luz dos dois e eles já vão poder usar aqui pela reta. E o Gaetano vem pra cima do Thiago Camilo, valendo a liderança. Já tem um chega pra lá, já coloca por dentro o Gaetano de Mauro pra ser o líder da prova nesse momento. O Thiago Camilo vem ali colocando por dentro pra vir junto. Já colocou o dedão no push ali, o Gaetano de Mauro. O Rubinho vem por fora. Também. Também com o push acionado. O Thiago já fica. Nelsinho tenta achar um espaço. O Rubinho vem pra cima. O Gaetano tá com o push, vai se defendendo. Nelsinho Piquet vem aqui por fora. Denis Navarro também pega a linha de fora. O Gaetano vai manter a frente com o Rubinho em segundo. Com o Nelsinho em terceiro. Com o Thiago em quarto, com o Denis em quinto. No momento que vai abrindo a janela da parada obrigatória, hein? Gaetano, Felipe Batista, Ricardinho. Gaetano lá atrás, fora, quem tá fora. Chegando, me pareceu ser o Forest. E aí tem muita gente, já passou o carro do Diego Nunes ali também pra box. Gaetano perdeu muito tempo. Felipe já conquistou o espaço, Gaetano se complica na saída de box. Nossa, o cara entrou em primeiro e vai sair em bagagésimo. Se deu mal nessa parada de box aí o Gaetano de Mauro. Felipe Batista ganha a posição. O Massa é o melhor colocado até o momento, hein? E tem drive-thru sendo anunciado Denis para o Navarro, Denis Navarro. Mesma coisa do Matias. Mesma coisa do Matias Rossi, drive-thru para Denis Navarro por uso de potência antes de fechar a primeira volta. Olha o Massa aí com o Gaetano de Mauro, com o Felipe Batista, rodou o Massa, rola também o Felipe Batista. Felipe. Sai daí, Felipe, você está no meio da reta. Ali ficou num ponto muito complicado o Felipe Batista para voltar. O Massa vai voltando. Choque entre os Felipes. Gaetano perdeu o espelhinho. É, voou o espelhinho, exatamente. Olha o Rubinho. Vamos rever. Rubinho saindo do box ali com o Daniel Serra do lado dele. Mas muito na frente do Nelsinho. Gaetano com o Massa, hein? Houve o toque e o Felipe Batista rodou no susto. Pra desviar. Pra desviar. Vamos ver essa saída do Rubinho. Ah, sai tranquilo, lindo e absoluto. Vai saindo com pista limpa do Diego Nunes, que eu falava que tinha dado o pulo, ó. Passa Ricardinho, passa Átila, Denis Navarro sai atrás dele, o Gaetano tá de novo no sanduíche ali o Gaetano, só que agora com o Daniel Serra, que vem por fora, vem pra tentar ganhar posições ali, o Daniel Serra vai lado a lado com o Átila. O Átila que foi mal na primeira corrida, nitidamente priorizou a segunda, né, e tá dando resultado. Aparentemente sim. Os dois carros da Eurofarma com o para-choque do lado esquerdo traseiro, muito parecidos, avarias muito parecidas. O Gaetano tá muito doido, hein, on fire. Ele vai pra cima do... Átila pega na grama, vem pra dentro, quase tem o toque entre os dois, tem que segurar ali com isso, o Gaetano de Mauro. O Serrinha se aproveitou e foi embora. Vem por fora o Daniel Serra, já aciona o push, já passa ali pelo Átila Abreu e deixa o Gaetano de Mauro com o pepino lá pra trás. O push já começa e o Átila Abreu fica à frente do Thiago Camilo. O Diego Nunes vai pra cima aqui do Ricardinho, valendo a segunda posição de prova. Os dois vêm juntos pela reta e o Diego Nunes ficou por dentro. Ficou para fazer a ultrapassagem o Diego Nunes para ganhar a segunda posição de prova. Parece que o Juninho parou fora da janela aí.
procedimento vai ser investigado após a corrida. Lá vão os comissários para as lentes das câmeras da Intelbras. Ui! Para analisar a parada do Juninho Campos, enquanto você vê o Ricardinho recuperando a segunda posição, voou lasca resolveu, de carro. Na verdade, ele resolveu o problema do para-choque traseiro. É. E recupera a segunda posição que o Diego Nunes havia conquistado aqui na reta. E com isso, olha quem chega. Carros da Blau fazendo o sanduíche do Diego Nunes. Que já esparrama, Serrinha já coloca por dentro. Já vem pra brigar ali o Daniel Serra pela terceira posição. Nossa, o Daniel Serra deve estar com sono, bicho. O Diego vem aqui pra se defender. O Thiago Camilo vem lá de trás, ganhando a posição do Átila. Vai pra cima agora do Daniel Serra pra tentar pegar essa quarta posição de prova. Vamos para os últimos minutos aqui em Goiânia. Simplesmente sensacional a Stock. Piloto aqui do Distrito Federal, ó. Olha lá, não tem nem que tá bravo com o companheiro. Bom, é tá uma meio briga, emocionado. É uma voltar. Briga para ser resolvida aqui no Planalto Central, né, meu amigo? Os dois são daqui, da região de Brasília, de Goiânia. E aí é essa conversa. Pega um piquezinho ali embaixo da árvore. Exatamente, né? É, tio. A decepção. Tá aí o Renato Braga e tá aí o safety car. Infelizmente. Infelizmente não, né, meu amigo? Porque vai ter relargada. Aqueles 4 segundos do Rubinho, esquece. Esquece, porque agora o 5 vai pegar fogo. É, vamos torcer pra ser rápido, porque o carro do Renato brita, né? O desenho de final de prova que vem pra gente. O problema realmente é o carro do Renato, que ficou na brita. E os dois mesmo devem estar o patrocinador ali, né? Vai relargar, vai relargar, gente. Vai relargar, vai relargar. Vai relargar? A gente vai ter aquela green, white, checkered. Verde, branca e quadriculada. Como é que chama isso, Bruno Vicani? Na NASCAR, green, white, checkered. Ah, muito bem. Vamos lá. Vamos ver essa placa, pena que a gente não consegue enxergar. Duas voltas ali, ó. Entramos na última volta, que pena. Vamos para a última volta. Que pena. Última volta com o safety car. Que pena. Bom pro Rubinho, já baritou o fim de semana. Duas vitórias, desempenho histórico. Ele vem pela reta, vem ali atrás do safety car. Mas pode chamar o marceneiro, pode aumentar a estante. Porque tem mais um troféu chegando pra você, Rubens Barrichello. Ele garante mais uma vitória aqui em Goiânia. Vai pra faturar 100% dos pontos da etapa. Simplesmente a 20ª vitória de Rubens Barrichello na Stock Car. Acontece aqui em Goiânia quando a gente marca a corrida de número 70 aqui no Autódromo Internacional de Goiânia, Rubens Barrichello. Vitória 20 na corrida 70. O Fefo já dá o parabéns ali no rádio. E a galera da Full Time abre a comemoração com Rubens Barrichello em primeiro. Bom, então a gente teve hoje aqui uma aula de largada, uma aula de relargada, uma aula de parada de box, de estratégia de pit stop. De escalada do pelotão. De escalada do pelotão. E uma aula de pódio agora, né? Com o Rubens Barrichello. É. Tivemos uma pós-graduação exatamente, hoje. Aqui em Goiânia com o Rubens Barrichello. E claro, ele... Podemos incluir... Leva o troféu... Claro, 5G de Man of the Race. Tudo para Rubinho Barrichello aqui em Goiânia. Aí, ó. Tá aí a confirmação. Troféu Motorola de volta mais rápida. Para Rubens Barrichello. 5 troféus. É, meu amigo. Pode chamar o marceneiro e aumentar a estante, viu, Rubinho? Muito bom aí. O rendimento do Rubinho Barrichello, enquanto você vai vendo. O Diego Nunes também celebrando ali o seu pódio. Ricardinho recebendo o seu troféu de segundo colocado. E aí vamos para mais um cartão BRB Black para o Rubinho. E para o troféu de vencedor de prova, né? É isso aí. Um banho de champanhe. E mais um banho de champanhe. Parabéns também, Ricardinho. Cubinho. Vai ali à frente. Pra fazer a sua festa. E dar aquela espirrada ali no rosto do Diego Nunes. Sensacional, te vejo no Rio. GP no Rio Galeão, de Janeiro. 9 e 10 de abril, pingou. Beleza, eu chego lá na quarta-feira, e tanta ansiedade que eu tô. Uma etapa intensa com treinos no sábado, corridas no domingo, para você conferir junto com a gente aqui no Stock Car Channel. Valeu demais a sua companhia com o rei Rubinho Barrichello. A gente vai fechando essa transmissão, agradecendo demais a sua presença e a sua participação junto com a gente. Encontro marcado no Rio, dia 10 de abril. Seguimos acelerando juntos.